Olá! O setor produtivo do leite é de grande importância econômica e social no Brasil. Além de movimentar emprego e renda no campo, a cadeia produtiva do leite e derivados também garante produtos essenciais à saúde humana. E o Pará tem posição de destaque na produção nacional de leite. Percorremos pelas principais regiões do estado para registrar a rotina de produtores que encontram no leite uma ótima alternativa de renda. O desenvolvimento e as inovações da cadeia produtiva do leite você vai ver agora. Já estamos no ar. Aí. A cadeia produtiva do leite garante emprego a cerca de 4 milhões de pessoas. A estimativa de produção no Brasil alcança a soma de 34 bilhões de litros de leite. Os produtores estão distribuídos em mais de 1 milhão de pequenas e médias propriedades em quase todos os estados do Brasil. E as projeções de produção até 2030 podem alcançar a soma de 50 bilhões de litros. O Brasil hoje ocupa a terceira colocação mundial na produção de leite com 34 bilhões de litros ano. O Pará tem contribuído bastante com essa produção. Entre os estados da região norte é o que mais se destaca. Nas regiões do Pará, a região sul e sudeste tem uma produção bastante elevada e crescente, né? Com uma cadeia bastante expressiva, produzindo desde o leite natura aos seus mais variados derivados. É uma cadeia promissora, que gera emprego, que agrega renda, e o Pará tem se destacado aí na produção de queijos, de iogurtes. Inclusive, temos hoje um dos queijos de destaque nacional, que é o queijo de bufe produzido na região marajoara do Pará. A região norte foi a que mais obteve crescimento no país nas últimas décadas em relação à produção leiteira. Hoje são mais de 2 bilhões de litros produzidos anualmente, o que equivale a 4,7% ao ano, segundo dados divulgados pela Embrapa. O Pará é o segundo maior produtor da região norte e responde por mais de 30% do total produzido. O Pará possui um rebanho de mais de 500.000 de vacas ordenhadas e 75% dessa produção é de pequenos produtores. Hoje nós somos com o terceiro maior rebanho brasileiro e estamos fazendo um trabalho em cima do gado de leite, porque antes a preocupação era o gado de corte. No gado de leite, você tem que ter uma estrutura de estrada, de energia, enfim, estamos trabalhando isso. A pecuária de leite hoje é presente em todos os municípios do Brasil e aqui no Pará também, até em Belém você tem pecuária de leite. Eu não tenho dúvida de que se nós ampliarmos esse trabalho, buscarmos, como nós estamos fazendo um trabalho junto à Embrapa, no sentido que a gente possa agregar tecnologia, fazer aqui o sêmen, distribuir aqui, dando com animais de seleção, com genética, tudo isso nós já estamos fazendo. Eu não tenho dúvida que dentro de pouco tempo o Pará também vai ser o primeiro na bacia leiteira do Brasil. Com os avanços da biotecnologia, tornou-se possível obter informações de importância estratégica e elevado valor econômico sobre o genotipo dos animais para o melhoramento por meio de seleção. De posse dessas informações, o produtor pode orientar os acasalamentos, a escolha do sêmen e adicionar a informação dos marcadores moleculares para o melhoramento genético do rebanho. Esta fazenda, situada no quilômetro 5 da zona metropolitana de Marabá, expõe e comercializa matrizes de excelência genética. Melhoramento genético, ele em qualquer lugar do Brasil, fazendo bem feito, ele é igual. Nós fazemos genética já há 22 anos, né? Nós somos pecuaristas há 45 anos no Pará e fazemos genética há mais de 20 anos, somos filiados à BCZ e fazemos toda a genética e todo preparo, né, de melhoramento genético, fazendo FIV, né, trabalhando com embrião e também com inseminação. Hoje nós temos a Zucatelli, genética Zucatelli, tem 5 raças que trabalha, que é o Nelore, né? Fazemos tanto Nelore PC como Nelore PO, fazemos Cindy, Brahma, o Gir e fazemos o Girolando. E também trabalhamos com Nelore Pintado,
que é uma novidade que nós estamos preparando já para entrar no mercado. E fazemos aquilo que todo mundo sabe fazer, bem feito, que é fazer os acasalamentos com os melhores acasalamentos do Brasil, que vem fazer os acasalamentos, usando os melhores sêmen disponível no mercado. Entre as 10 cidades consideradas maiores produtoras, 9 são do Sudeste Paraense, o que faz dessa mesma região a maior bacia leiteira do estado, com mais de 71% do total produzido. Um leite de boa qualidade é aquele que não apresenta risco à saúde humana. Por isso, é necessário manter normas e padrões que possam garantir a segurança alimentar do consumidor. A Depará tem um papel muito importante, né, com relação à segurança alimentar, que é esse leite de qualidade que chega à população através do programa, né, de brucelose e tuberculose, que elas são zoonoses, né, que a gente considera, é quando uma doença ela pode passar do animal para o ser humano. Então, acaba que a Depará tem 2 programas sanitários, da brucelose, que os produtores vão ter que manter as fêmeas, né, vacinadas, de 3 a 8 meses eles vacinam as fêmeas, e a gente recebe esses atestados e faz o controle sanitário das propriedades e atesta que esses animais eles estão sadios, né? E a partir daí a gente vai garantir que esse produto chegue com qualidade na mesa do produtor. Com um pasto medindo 250 hectares, sala de ordenha mecanizada e uma produção de 800 litros de leite por dia, este pequeno produtor garante recursos necessários para cobrir os custos desta propriedade situada no quilômetro 115 da BR-222, entre os municípios de Rondon do Pará e Abel Figueiredo, sudeste do estado. As vacas criadas aqui são da espécie Girolanda, raça que tem capacidade de produzir, no período médio de lactação, 15 litros de leite por dia. Uma parte da produção é vendida a laticínios instalados na região. Com a instalação desses laticínios na região, então, consequentemente, você vai ter uma demanda pelo produto maior. E qualquer incentivo, você vai ter muitos produtores, né, entrando para produzir leite. Tem muita gente que está de fora hoje que tem a intenção de produzir leite, entendeu? Que eles acham que com esses laticínios vai ter uma demanda maior por leite, né? E, consequentemente, pode ser que melhore um pouco o preço. Agora, estamos em Paragominas, município que também se destaca na pecuária de leite no nordeste do Pará. Hoje o nosso rebanho ele está girando em torno da nossa região aqui de 600 mil cabeças. E uma parte expressiva, né, desse rebanho já está destinado à produção leiteira. O município e região já conta hoje com cerca de 7 laticínios, né? Dentre eles tem o serviço de inspeção estadual e a parte artesanal também, né? E são produzidos vários tipos de produtos e subprodutos do leite, que é o queijo, iogurte, né? E outros tipos de laticínios. Na propriedade do pecuarista Armando Tsuchitama, localizada a 10 quilômetros da cidade de Paragominas, estão sendo realizados investimentos para otimizar e dinamizar a produção. A transformação da propriedade é um esforço contínuo, uma dedicação que já contabiliza décadas de trabalho. Olha, nós estamos o laticínio desde 2004. Agora nós trabalhamos aqui em Paragominas muito tempo antes, em sistemas antigos, né? Em sistemas de venda em latões, em canecos. Tá? Observando a saúde que o leite pode levar às pessoas, né? Pensando nisto, nós partimos para agregar valor a mais no leite que nós produzimos, né? Criamos um laticínio e partimos para fazer uma ordenha mais higiênica, a base de ordenha mecânica. Hoje, o Pará já dispõe de grandes propriedades que contam com um alto nível de tecnologia. E na cadeia produtiva do leite, a tecnologia também é aliada ao processo moderno de produção. Precisamos de tecnologia, precisamos hoje do Senar mais perto, precisamos da extensão rural, precisamos também de treinamento para o campo, para que o homem do campo aprenda a fazer uma forrageira, aprenda a fazer uma melhor ordenha no seu leite. Algumas matrizes precisam de melhoramento genético para que a produção possa crescer.
precisamos melhorar o treinamento para o homem do campo, para que ele produza muito em pouco espaço. Você já observou que a cadeia produtiva do leite tem uma parcela significativa na economia do estado? Fique conosco, porque no próximo bloco você vai assistir uma entrevista exclusiva com o produtor e presidente do Sindicato do Comércio Varejista de Rondon do Pará. Já já eu volto. Aqui na BBF, tudo começa com uma pequena semente de palma, plantada pelas nossas mãos. Nós sabemos que a natureza tem seu tempo, por isso, plantamos a palma de óleo em áreas degradadas da Amazônia. E cuidamos dessa sementinha até que ela cresça e se torne uma árvore forte que dá muitos frutos. Com o óleo de palma, produzimos o nosso biodiesel, um combustível renovável, limpo, que substitui o diesel fóssil. E esse nosso biodiesel é transportado para as usinas termoelétricas que a BBF possui espalhadas pela região amazônica. Fim, é utilizado para gerar energia elétrica limpa e renovável para atender mais de 140 mil pessoas na região. Uma energia que une desenvolvimento socioeconômico com preservação ambiental. E assim são todos os dias aqui na BBF. Nosso propósito é descarbonizar a Amazônia, gerando energia elétrica limpa, empregos, renda e preservação ambiental. Grupo BBF. Há 15 anos é do Brasil. Lavagem detalhada, higienização interna, polimento técnico, vitrificação de pintura e películas. A Estética Automotiva de Primos conta com mais de 50 atividades especializadas para seu veículo, honrando o prazo de entrega e a qualidade nas execuções dos serviços, gerando valor para os nossos clientes. Estamos em dois endereços. Travessa Estrela 1298 Pedreira e Travessa Mauriti 2585 Mar. O nosso convidado de hoje é Itamar Silva. Ele é técnico em agropecuária e presidente do Comércio Varejista de Rondon do Pará. Olá, Itamar. Seja bem-vindo no Agro Amazônia de hoje. Olá, Reginaldo. Toda a sua audiência do programa Agro Amazônia, que tem contribuído com o desenvolvimento do agronegócio do estado do Pará. Obrigado. Itamar, o sindicato que você representa abrange quantos municípios do sudeste do Pará e qual o impacto que a cadeia produtiva do leite reflete no comércio da região? Nosso sindicato tem uma base territorial de 5 municípios, que é Bom Jesus do Tocantins, Abel Figueiredo, Rondônia do Pará, Dom Eliseu e Ulianópolis, sendo que a sede deste sindicato está aqui em Rondônia do Pará. É importante... O agronegócio tem uma importância grande hoje para a nossa região e para o nosso país como um todo, certo? A cadeia produtiva do leite é integrante desse agronegócio e contribui sensivelmente para o desenvolvimento do comércio local. São médios, pequenos, grandes produtores que compram insumos, aqui nas suas cidades, e isso traz esse retorno para o comércio, que é o catalisador de toda essa produção da região. De que forma o sindicato tem contribuído para o desenvolvimento da região? Existem hoje políticas públicas para ampliar a cadeia produtiva do leite, por exemplo? Com certeza, Reginaldo. O sindicato, ele defende a categoria
de varejo e de prestadores de serviço, mas tem uma função social grande na região. Tá? Através do sindicato, nós trouxemos o sistema comércio para essa região. Nós trouxemos o SESC, o SENAC, hoje atuante aqui na sede do município e nos demais municípios atendidos por esse sindicato. Além disso, o sindicato tem cadeiras em vários conselhos de políticas públicas. E é aí que a gente atua. A exemplo disso, o sindicato tem feito um trabalho grandioso no sentido de trazer a inspeção de produtos agropecuários para o município de Rondon, por exemplo. Hoje não adianta só produzir, porque para você comercializar você precisa ter essa certificação. Então, é um dos trabalhos de política pública que tem feito o sindicato. E agora nós recebemos o aval da prefeita Adriana Andrade, do município de Rondônia do Pará, que está implantando o sistema de inspeção municipal. Isso vai, com certeza, melhorar essa cadeia produtiva, não só do leite, como as outras cadeias produtivas da agropecuária. E o cooperativismo do sudeste do estado tem sido atuante para fomentar o setor produtivo com sustentabilidade e gerar mais renda no campo? O sistema cooperativo ainda é incipiente, né, na região. Apesar disso, nós temos uma grande cooperativa de produtores de grão, já bem estruturada na nossa região, com sede em Paragominas. Tá? E temos cooperativas de crédito também bastante atuante, com sustentabilidade aqui na região. E aí é uma das funções do sindicato, é exatamente promover o desenvolvimento de outras entidades que vai contribuir com principalmente os pequenos produtores rurais. Daí o sindicato tem incentivado com toda a infraestrutura, inclusive de recurso financeiro, a criação de uma cooperativa de pequenos produtores rurais. Essa cooperativa é a Cooper Rondon, hoje está estruturada, está trabalhando para solucionar o gargalo da comercialização desses pequenos produtores. Atuando hoje nos recursos do PNAE, né, que é a compra das merendas escolares. Então, ela vai trazer essa melhoria para o pequeno produtor rural, comercializando todo o produto produzido por ele lá no campo. Então, além da assistência técnica que ela vai levar para esses associados, da porteira para fora ela vai cuidar da comercialização. Então, eu acho que é um passo importante para o segmento agropecuário da nossa região. Para isso, a gente tem o apoio da OCB, que está nos trazendo hoje treinamentos para os associados, capacitação, para que realmente essa cultura do cooperativismo seja implantada em nossa região e aí essa melhoria seja conquistada. Itamar, obrigado pela sua participação no AgroAmazônia de hoje. A gente está aqui à disposição e principalmente para um programa como esse, o AgroAmazônia, que realmente tem mostrado as riquezas da Amazônia e do estado do Pará em especial, e que tem contribuído com a disseminação da tecnologia que tem chegado ao campo hoje. Parabéns a você e toda a sua equipe. Ok. E você não saia daí, porque no próximo bloco vamos viajar até a Ilha do Marajó. Vamos ver como funciona a cadeia produtiva de leite bubalina. Já já eu volto. Amazon Flora é uma empresa credenciada para desenvolver projetos florestais e atividades produtivas com sustentabilidade. Aqui você encontra sementes e mudas de espécies frutíferas, florestais e ornamentais. O atendimento é diferenciado. Responsabilidade,
tecnologia, sustentabilidade e desenvolvimento. Amazon Flora, BR-316, quilômetro 15, Marituba. O SESI cuida dos trabalhadores e suas famílias. O SENAI ajuda na seção profissional deles. E o objetivo é um só: mais qualidade de vida para quem faz a indústria do Pará. O que isso tudo tem a ver com o meio ambiente? Tudo! Educação, saúde, cultura, qualificação, qualidade de vida são coisas que conectam a gente com o mundo de hoje. Um mundo que quer sustentabilidade. Uma campanha do Sistema FIEPA. A pecuária de leite bubalina também é um exemplo da elevação da produtividade. E a Ilha do Marajó destaca-se com o maior rebanho e uma diversidade de produtos lácteos. A nossa equipe de reportagem também foi até Castanhal para registrar uma indústria de laticínio que fabrica mais de 10 itens derivados do leite. E a capacidade de produção chega a 1.000 litros diário. E os produtos são comercializados dentro e fora do estado. Acompanhe. O Pará detém o maior rebanho bubalino do país, com mais de 600 mil cabeças, cerca de 60% do rebanho nacional. E a maior parte desses animais está na Ilha do Marajó. Os maiores rebanhos estão localizados nos municípios de Chaves e Soure. A bubalinocultura vem crescendo em torno de perto de 5% ao ano. Então, com novas perspectivas de grandes projetos saindo, não só na Ilha de Marajó, mas também no Aquiqui, lá no Porto de Mós, está saindo um laticínio bom, com 22 criadores que se uniram para fazer o seu laticínio. Estamos com uma perspectiva de outro laticínio grande aqui, para 3 mil litros de leite dia aqui na Cachoeira do Arari, na Ilha do Marajó. E estamos começando também a produzir a mussarela e a burrata aqui no estado do Pará com mais frequência. Então, está sendo muito satisfatório o crescimento e o desenvolvimento. Então, isso mostra com que há um crescimento real da bubalinocultura na parte leiteira e também na parte de carne. A gente vê que o invernista apareceu também para produzir, criar e desenvolver o seu boi búfalo para abate aqui com precocidade. A bubalinocultura agrega valor à economia paraense e apresenta potencial de crescimento, principalmente em função da demanda de mercado com relação à carne, ao leite e ao queijo de búfalo. E o búfalo, diferente de outros animais que produzem proteína, aqui na nossa região e se alimenta exclusivamente de pasto. Transformando rejeito do campo, transformando tudo que a gente possa ter aqui na região em proteína de qualidade ímpar. A sua carne, com baixo teor de colesterol, uma gordura saudável, cálcio e fósforo, permite que a gente produza uma quantidade de leite que mantém o homem na terra, evitando o êxodo rural. A búfala leiteira produz leite com alto valor nutricional e faz frente ao leite da fêmea bovina. Na indústria de lácteos, o aproveitamento é superior em até 40%. Com isso, o leite e o queijo também são produtos de grande importância para os produtores. Na Ilha do Marajó, há cerca de 20 fábricas com capacidade para produzir até 50 quilos de queijo por dia. A produção geral alcança mais de uma tonelada no mês. Os municípios de Soure e Cachoeira do Arari são os maiores centros produtores de queijo de búfala do Pará. Hoje o nosso queijo do Marajó, eu acredito que ele é um dos responsável pela nossa economia aqui do agronegócio do nosso estado aqui da região do Marajó. É o que movimenta a economia aqui de Cachoeira do Arari, Soure e Salvaterra na produção bubalina, como você falou, né? Eu acho que é o queijo do Marajó que dá isso aí. Acho que depois da legalização do queijo do Marajó,
as nossas vendas melhoraram bastante e o produto ficou mais, as pessoas já consomem sem aquela preocupação de saber se é um produto clandestino ou não. Melhorou bastante a certificação do queijo do Marajó. Fora do Marajó, a pecuária bubalina também é encontrada facilmente. A 5 quilômetros da cidade de Castanhal, nordeste do Pará, a Fazenda São Carlos mantém um rebanho de 120 fêmeas leiteiras, ordenha e laticínio próprio. E por meio de uma parceria envolvendo a Embrapa Amazônia Oriental, o FPA e a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agropecuário da Pesca, SEDAP, aqui está sendo desenvolvido o projeto Promebol, que visa o melhoramento genético da espécie. Hoje, no estado do Pará, na criação bovina, não existe uma cadeia produtiva organizada. Com os búfalos, já existe essa cadeia produtiva organizada. O projeto Promebol da Embrapa com a SEDAP, ele visa exatamente isso, trabalhar animais de alta qualidade, explorados em pastagens também de alta qualidade, geralmente do Mombaça e outros similares, para ter o máximo de produção. Para você ter uma ideia, esses animais, até 8 quilos de leite, eles estão a pasto. Após 8 quilos de leite, eles recebem uma ração balanceada, um concentrado, para que esse nível de produtividade aumente, sem aumentar área, sem derrubada, sem nada. É produção sustentável. O melhoramento genético da pecuária bubalina tem como base as inovações das biotécnicas, como a inseminação artificial em tempo fixo e da fecundação in vitro de embriões. O melhoramento genético da raça é de grande importância para a expansão do rebanho para outros municípios do Pará. Com o trabalho dos pesquisadores paraenses e aqueles que vieram de fora também, que aqui estão localizados, muito tem feito na genética bubalina, melhorando a qualidade da produção desses animais. Então, hoje no Brasil, o Pará, junto com o Sudeste, se destacam, algumas fazendas, uma fazenda no Nordeste, se destacam por esse melhoramento genético que tem que se conseguindo. Nessa fazenda aqui, é a fazenda que mais temos, que encontramos parceria, nós, da universidade, junto com a propriedade privada, com o parceiro, para distribuir, para disseminar essa genética. Então, muito tem se melhorado através da seleção de animais e da reprodução através das biotécnicas reprodutivas, dentre elas a fertilização in vitro. Os investimentos da Fazenda São Carlos começam no melhoramento genético dos animais, passando pela tecnologia até chegar no processo de industrialização da produção. O resultado é uma diversificação de produtos como queijo, iogurte, manteiga, requeijão e outros. A pecuária de leite se consolida como uma das principais atividades econômicas do Pará. A produção de leite é fonte de renda de vários municípios da Amazônia Paraense, comprovando sua viabilidade para grandes e pequenos criadores. E assim encerramos o Agro Amazônia de hoje. Mas você pode acessar essa ou outras reportagens no nosso portal ou no nosso canal no YouTube. E na semana que vem tem mais. Até lá. A vida passa depressa, moço, então ouça o que eu vou cantar. A vida se perde num segundo e o tempo tem tempo de tudo dar. Não me aveste, não. Oh, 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 oh,